Estamos de volta aqui com o novo vídeo. Eu quero desejar um bom dia para todos vocês aí que acessam o canal aí. Eu quero que vocês acessem. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? A gente hoje estamos com outro vídeo aqui. Que eu não fiquei satisfeito aqui. Meu catamento ficou bacana, jogando bastante água, mas eu estou perdendo muito o vento fraco, né? No caso, o vento quando está fraco, ele está parado. Aí eu quero ver se eu aproveito mais esse vento. Aí eu vou maneirar lá em cima o sistema dele, que lá é uma coroazinha de pompe, ó, lá em cima. Vocês estão vendo lá que é uma coroa de pompe. Aí ela está escorando muita, comendo muita força, né, no caso. Ela fica com um diâmetro grande, aí fica mais difícil de rodar. Aí eu fiz uma peça aqui, ó, vou colocar um pinhão lá. Eu sei que vai rodar menos, mas vai rodar mais tempo, né? Vou dar no mesmo, talvez de até melhor. Ele vai jogar menos água, né, pai? É. Ele vai rodar mais tempo. É, vai rodar mais tempo. Aqui eu usei um pedaço de cano de moto, do amortecedor dianteiro. Ah, é do cilindro, né? Cilindro dianteiro. Aí aqui eu coloquei o parafuso, ó, pra apertar lá. Aqui é um pouco que soldei. Soldei aqui. Esse lado eu não soldei não, porque o beijo tava pequeno. Não é coisa de forçar muito. Eu soldei aqui ao redor. Eu pingo aqui. Aqui não tem perigo de quebrar não. Que eu já olhei ali, o esforço não é tanto não. Só até com a mão roda, não tem como quebrar. Aí assim eu vou tirar ela, vou travar o corta-vento aqui. Ó, o peixe deu um pulo aí. Jacaré. Será? Você tá achando jacaré aí. Mas é, foi um pulo grande pro peixe, né? Porque jacaré pequeno não tem dentro não. Não? É, aqui tem ferrão. Ó, mas o jacaré daqui tem ferrão, a guazabeia tem dentro. Eu vou subir ali pra tirar a peça, né, gente? Pra nós ver. É. Qualquer coisa. Se nós não ficar satisfeitos ainda, vou colocar aquela coroa pequena aqui embaixo, né? Como lugar dessa. Mas eu acredito que não vai nem precisar. Não, o sistema aí funcionando, né, pai? O rolante e tudo. É. Novamente já subi um bocado de vez aqui até acertar ela no ponto certo. Olha, o pé maracujá já vem subindo lá. Aqui quando ele chegar mais ou menos aqui, assim eu puxei ele pra ali e saí espanhando ele. Agora foi andou disso, menino. Foi. Esqueci de achar. Agora vou amarrar ele aqui, né? É. A tinta dele já se gastou, ó. Aqui dá pra fazer a manobra sossegada. Tá vendo, mãe? Essa bolsa aí.
Tá, tá ventando bem pouco, né, pai? Tá ventando bem pouco. Olha como ele tá rodando rápido agora. Acho que sim. Qualquer nebrinazinha de vento, ó, tá vindo ele, ele já tá rodando, ele vai rodar bem mais rápido, né? E mais horas do dia, né, pé? É. O vento aqui não é muito, ele não fica muito tempo forte, né? Não. Então aproveitar o vento fraco é a melhor opção. É. Ó, ali ele encostou no batedor, né, pé? É, só roda até ele, só até aí. É, pra pessoa ficar segurando naquela base atrás, né? É. Então roda aí. Mais, né? Porque aqui tá pouco hoje. Tava mais forte, mas a diferença que tá agora. Agora ele tá rodando rápido, né? Olha lá. Aquela coroa não precisa mexer ela, não. Não. O negócio era lá que essa, né? Esse coroa grande aqui tava bloqueando a força dele, né? Aí a coroa nem era tão grande, né? Ela era uma coroa de bis, né? De popa, de bis, eu acho que é. No caso aqui, ó, ela ficou mais ou menos nesse diâmetro aqui. Foi mais, foi pouco, ó, de chance. Se segurar uma peça aqui, outra aqui, né? É, aí o cara também tinha que rodar essa daí. Aí dá muita diferença. Dá, e aqui só é. Coroa novinha, tá? Tá. Isso aqui era de uma peça, não sei nem o que era que arrumei isso aqui. Já tinha essa. O mesmo sistema do parafuso que lá em cima, né? Foi. Eu utilizei, eu fiz a base por esse daqui. É. E a medida, né? Aí ficou na medida, né? A mulher chegou agora lá em cima. Vamos olhar. Olha, tá aqui, ó. Tô aproveitando. Pra mim deu bem mais certo, viu? Tava chegando mais forte. Mas era pouco tempo que ele rodava. E agora, ó, tá chegando mais fraco. Mas qualquer brisazinha de vento, vocês veem que o vento tá pouquinho, mas tá rodando lá, né? Qualquer movimentozinho. Com a dica aí do meu amigo ali, é Mazinho. Isso, mulher. Você aproveitando mais o vento, você vai ter mais. Mais água no reservatório, é verdade mesmo. Ó, o vento parou lá, né? Foi. Mas qualquer ventinho, né, eu fico lá. O vento rodando. Tá soprando aqui por cima. Tá, agora. Soprando aqui, mas ela tá parada. Mas qualquer brisazinha de vento, ela roda, né? Aí no caso vai ficar muito pouco tempo sem rodar. Só a noite é muito difícil ventar aqui. Pô, ventar à noite. Ó. Aqui abaixo ele tá se movimentando um pouquinho, já chega a água assim. Aí eu achei bem melhor, e aquela coroa grande tava segurando muito a força dele. Deixa eu botar aqui pro pessoal ver como é que ele tá, né, velho? Olha lá. Vê ele daí, mãe. Vê ele. Tá rodando? Tá quase parando, velho. Parou agora. Já que o vento mais forte, mas ó. Ele mexeu um pouquinho, ele já chegava. Ela tá mexendo bem pouquinho lá. Agora vai dar um ventinho. Ó, tá vendo aí, ó? Olha aí, tá vendo? Desse jeito o custo-benefício aumenta, né, pai? Tem muito. Ó, ele tá rodando muito lá. Tá correndo assim. Direto, quase que o vento lá aqui sempre tem vento, né? Porque tem dentro do. Do ano passado. Naquele primeiro ano, o tempo que o vento tava bem muito. Depois ele vai correndo mais seco. É, mas também aquilo ali, pai, era no ápice do verão, né? Agora a gente tá no início. É verdade. Mês de janeiro, dezembro, janeiro. Aqui venta muito. Realmente. Mas graças a Deus estamos satisfeitos. Agora nós. Passarinho andando de moto, pai. Estamos na liga. É? Passarinho andando de moto aqui. Olha lá. Filmou ele? Filmei ele, foi embora. É um bisungão. Um bisungão. Tesourão. E é uma beija-flor, pô. É uma beija-flor. Aí é isso, né? O rabo dele é que nem uma tesoura. O rabo dele é que nem uma tesoura. Eu já vi vídeo na internet. Maravilha, graças a Deus. A gente tá com o pé de coqueiro, pé de cana e tudo, vai dando certo. Vai descendo aqui, né? É. Espero que vocês gostem aí do vídeo mais uma vez. A gente vai até chegar no limite que a gente quer, né? Se nós não gostarmos, nós vamos. É que esses projetos, eles têm que ficar, a gente tem que ficar melhorando cada dia mais, né, velho? Tem que chegar até aquele limite, vocês...
E essa chuva nós sabe como é. Vocês que inventam essas coisas, sabe que as coisas. Vai até chegar um ponto que você fique satisfeito. Ponto certo. Pois é isso aí. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.